as boas de bunda. Bom dia! Bom dia, senhora Raimunda. É o Roberto, do Censo do IBGE. Eu estive aí ontem em seu apartamento e, por um deslize meu, acabei esquecendo de lhe fazer dois questionamentos. Posso fazê-los agora? Pois não, pode sim. Obrigado, senhora Raimunda. Eis o primeiro questionamento. A senhora chupa? Se eu chupo? Como assim? Não entendi. Estou perguntando se a senhora chupa sorvetes e picolés. Ah, sim. Estava pensando que era outra coisa. Adoro chupar sorvetes e picolés. Adoro. Muito bem. Agora o segundo questionamento. A senhora me disse ontem aí em seu apartamento que foi casada por 5 vezes, porém continua virgem. A senhora pode me explicar isso? É, fui casada por 5 vezes e ainda continuo virgem. Vou explicar aqui como foi isso para o senhor, vou explicar. Meu primeiro marido era bancário, só entendia de fundos. O segundo era poliglota, só entendia de línguas. O terceiro marido era frentista de posto de gasolina, só vivia com a mangueira mole. O quarto marido era político, quando estava em cima, não fazia nada. E meu quinto marido foi ginecologista, só fazia olhar. Ha ha ha!